como medir a pressão da bomba de combustível da NX400 e Falcon. Desconecta o conector da saída do regulador de pressão para o bico injetor. Desconecta essa mangueira, certo? Essa mangueira aqui vai lá para o bico injetor. Essa mangueira é conectada aqui, ó, certo? No regulador de pressão, na parte de baixo. Na parte do meio aqui do regulador, vem da bomba de combustível, ó. Vem da bomba de combustível, ó. Lá está a bomba de combustível, aí vem a gasolina, passa pelo filtro, caso tenha alguma sujeira, vai ficar aqui a sujeira. Aí vai, ó, e vai passar pelo regulador, né? E vem, passa para a mangueira e vai para o bico injetor. Aí eu coloquei o manômetro entre o regulador e o bico injetor, certo? Conecta-se a mangueira, né, do manômetro, ó, conectado. Coloca na parte do lado esquerdo do manômetro, certo? Vai passar aqui e aqui ele vai medir qual é a pressão que está passando aqui, né? Qual é a pressão. Aí aqui a torneirazinha aberta, né? Aí vai, passa e vai para o bico injetor, ok? Ao a gente ligar aqui a ignição, vamos ver aqui qual a pressão que vai estar. Vamos lá. Liguei aqui a ignição, liguei o gear stop, observe. Foi a 3 bar, só que desceu rapidamente. Vou ligar novamente. Ó, ele vai a 3 bar, só que desce rapidamente. O que é isso? O que é que tá acontecendo? Ou o regulador de pressão está defeituoso, ou o filtro de gasolina está com alguma sujeira atrapalhando a passagem da gasolina, ou a bomba de combustível está defeituosa, ou tem pouca gasolina no tanque, ou a bateria está muito fraca, certo? São esses itens que tem que verificar. Já verifiquei a carga da bateria, está ok, certo? Já verifiquei o tanque está cheio, tem bastante gasolina, beleza? Então agora vamos verificar o que? Vamos verificar a pressão aqui, ó, antes do regulador. A gente vai medir aqui novamente e depois antes do filtro de gasolina, certo? Na saída da bomba de combustível, vamos lá. Pronto, galera, ó. Já tirei aqui do regulador, certo? E coloquei aqui, ó, depois do filtro. Tá vindo da bomba de gasolina e, né, passando pelo filtro. E vou medir aqui depois do filtro, porque se ele tiver com muita sujeira, vai atrapalhar a passagem da gasolina e vai atrapalhar a leitura de pressão. Já coloquei aqui o manômetro e vamos lá ligar a ignição e o gear stop. Observem, olha aí, foi a 3 bar, só que desceu rapidamente, então está da mesma maneira. Então agora vou medir antes do filtro de combustível, certo? Vamos lá. Pronto, já tirei o filtro de gasolina e coloquei vindo diretamente da bomba de gasolina, certo? Então vamos aqui no manômetro e vamos lá ligar a ignição e o gear stop. Liguei aqui novamente, olha aí. Foi a 3 bar de pressão e voltou rapidamente. Novamente, ó. Pronto. Só mais uma vez. Ok? Então aqui identificamos que o defeito vai ser a bomba de combustível. Está defeituosa. Ok? Show.